a boa de hoje? Festa na Floresta da Cabana. E aí, quem tá com o endereço da festa? Peraí, eu vou ligar meu GPS, a gente resolve isso rapidinho. Para, Paulinho, para! O que foi? As meninas, não viu? Aonde? Lá! Dois mortos, uma sobrevivente, um desaparecido. É só ela voltar que essas coisas começam a acontecer. Deixei o celular perdido na floresta. Tudo gravado no celular da vítima. É você, cara? Alex, cadê você, hein? Ele pode estar na floresta, ele pode estar machucado. Você conhece essas duas jovens aqui na foto, não é? São as mesmas garotas da estrada. Deixa eu te explicar. Que te explicar, mãe? Todo mundo morreu na floresta. Essa força vale pro bem e pro mal. E você, Diana, ainda não sabe se proteger. Perder essa medalha?